Ei, é você, seu doido. É você. É seu rabo. Que doido. E aí, minhas preciosas, começando aqui mais um vlog pro canal. E hoje é quinta-feira, gente, e o dia amanheceu ensolarado. Vocês sabem que o meu humor, ele funciona de acordo com o clima. Então, quando amanhece ensolarado, eu acordo animada. Então, hoje estou feliz, estou animada para fazer um treinão. Inclusive, vou mostrar para vocês hoje. Hoje eu vou treinar, vou fazer um treino de superiores, treino para as costas. E vou mostrar minha rotina pra vocês, gente. Nada muito assim diferente do que vocês estão acostumados a ver aqui, mas eu sei que vocês gostam de acompanhar porque isso motiva vocês também. Hoje a minha alimentação tá um pouco diferente, assim, do que. Não muito diferente, um pouco, porque eu não posso comer algumas coisas, como por exemplo vitamina C. Lembra que eu falei pra vocês, não sei se foi no último, não, no penúltimo vídeo que eu postei, que eu tô fazendo vários exames, né? Então fiz exames de sangue e tenho que fazer aquele exame de urina que tem que. Urinar 24 horas, né, no galãozinho lá, e aí tem que fazer uma dieta específica. Não pode comer nada que tem vitamina C. E assim, gente, é muito difícil, porque assim, tudo tem vitamina C, né? E aí eu tô tentando, assim, evitar o máximo, né? Mas nem sempre é possível, porque, por exemplo, cenoura. Cenoura tem vitamina C, eu nem sabia disso, mas tem um pouquinho só. E ontem eu comi cenoura, porque senão eu vou comer o quê? Só arroz e feijão, né? Então, assim, fruta. Várias frutas têm vitamina C. Até a banana tem um pouquinho. Mas eu tô evitando as que tem mais. Então, tipo, laranja, limão, mexerica, essas coisas, assim. Então, 3 dias nessa dietinha. Então, comecei ontem. Aí, hoje e amanhã, que é o dia que eu vou fazer a coleta, também tem que ficar o dia inteiro assim. E aí, só vou poder comer normalmente no sábado. Mas aí é isso. Vou mostrar minhas refeições para vocês. E agora tá. Acho que é 9 horas agora. Eu já tomei o café, né? Tô dando um tempinho aqui pra fazer aquela digestão. E aí eu vou dar uma arrumadinha na casa, gente. Porque tô criando esse hábito aí de manhã cedo eu já dar um tapinha assim na cozinha, no que tem de bagunça, pra não acumular muito pro final da semana, né? Porque a gente arruma a casa sempre no final de semana. Então eu vou dar um tapinha agora. E é isso. Ah, e eu quero mostrar pra vocês a minha aquisição de blogueira, gente. Porque assim, eu tô. Gente, tô muito chique, tô assim um nojo. Vou mostrar pra vocês o que que eu comprei, que eu estava muito ansiosa pra chegar. Dá um close neste espelho, gente. Esse espelhão aqui de chão. Eu nunca tive um espelho desse. Estou até emocionada. Olha isso, que lindo! Pra combinar com a minha sala, ó, com a moldurinha preta. Perfeito esse espelho, gente. Eu até indiquei para vocês lá no meu Instagram o arroba deles. Preço em conta, qualidade, meu, incrível, ó. Tava até explicando lá no Instagram ontem. Aqui ele tem uma borrachinha, né, para fixar na parede, né? E aí aqui embaixo também ele tem uma borracha para grudar no chão. E não cai, tá, gente? Parece que vai cair assim qualquer coisa que encosta, mas não cai. Até o moço lá que veio trazer o espelho, ele falou: não, pode ficar tranquila, né? Porque eu tava com medo dos gatos, porque eles ficam brincando aqui. E aí eu fiquei com medo, né? Vai que eles batem e vai pra frente. Mas daqui, gente, é tão pesado que nem eu sozinha consigo mover ele, tá? Precisa de duas pessoas para mover ele. E uma recomendação que eles fizeram pra gente é sempre tentar deixar no mínimo, assim, ó, o espelho um palmo da parede, ó. Um palmo da parede, que daí não corre o risco dele, né, ir pra frente. Mas ele falou que é bem raro. Ah, e outra coisa que ele tem, ó. Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Ali, ó. Vocês estão vendo isso daqui? Essa correntinha? É uma trava de segurança que dá pra colocar, tipo, um prego aqui na parede e prender pra ficar ainda mais seguro, entendeu? Mas aqui não tem necessidade, porque a gente não tem criança, então não tem o porquê. Mas é lindo, né? O que que vocês acharam?
Ele é 1,82 por 91. Então ele é quase 2 metros de altura e quase 1 metro de largura. Eu amei. Então agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui na cozinha, ó. Vou lavar essa loucinha. Ah, deixei aqui, ó, grão de bico de molho. Vou fazer hoje pro almoço, vou cozinhar. Que mais? Vou guardar essa roupa aqui, que tá aqui, que eu lavei ontem. E também lavei meus pincéis. Alguns, né? Porque eu tenho mais. Lavei alguns pincéis de make. Fazia tempo não lavava. Ai, gente, que errado, né? Por isso que minha pele tava meio estranha, assim, porque eu tava usando pincel sujo. Inclusive, não façam isso. Lavem os pincéis de maquiagem de vocês. E aí, vou recolher tudo aquilo. Acho que vou passar uma vassourinha no chão. E também dar uma arrumadinha no quarto lá, porque tem um monte de coisa em cima da minha mesa. Tem roupa, tem um monte de coisa lá jogada. Então vou dar esse tratinho aí na casa e depois eu vou treinar. Porque aí eu acho que já vai dar o horário certinho de eu ir treinar. E também a academia não vai estar muito cheia esse horário. Eu gosto de treinar, gente. Ou cedinho, né? Tipo 5h30 da manhã, 6 horas da manhã. Ou no horário, perto do horário do almoço, assim, porque é mais vazia. E aí quando eu volto pra casa, eu já almoço, né? Faço meu pós-treinão. Então é isso. Agora eu vou arrumar aqui rapidinho. Gente, tô aqui conferindo os resultados dos meus exames que eu fiz, aqueles exames de sangue lá que eu mostrei pra vocês. E vou mostrar pra vocês só um dos resultados que eu estou muito orgulhosa de mim mesma. Vou mostrar pra vocês. Olha essa belezinha aqui, ó. Vitamina B12. Olha o resultado. Pra quem acha aí que quem não come carne tem vitamina B12 baixa. Isso é mito, tá, gente? Tem nada a ver. Inclusive, até pessoas que comem carne podem ter a vitamina B12 baixa. E aí, agora eu já vou aproveitar para já mandar por e-mail para Nath, né, para minha nutricionista. Então, vou escrever aqui um e-mail para ela. Virar aqui para vocês um pouquinho. E aí, eu vou já mandar aqui para ela, que eu já fiz o download do PDF com todos os resultados. E eu vou mandar aqui um e-mail para ela. Oi, Nath, tudo bem? Segue anexo os resultados dos meus exames de sangue. Ainda falta fazer o exame de urina 24 horas. Estou fazendo a dieta com restrição de vitamina C. Te envio assim que ficar pronto. Beijinhos. Vou anexar aqui agora o arquivo e foi. Eu já mandei aqui pra ela. Quer que eu veja aqui no banco?
E aí agora vou colocar o tênis e vou treinar. E é isso. Não, antes eu vou comer o meu lanchinho da manhã. Antes de treinar, acho que vou comer a pastinha de castanha de caju, porque ainda não tem castanha de caju aqui em casa. Então eu vou comer a pastinha. E vocês estão achando que eu tô moscando? É, depois que eu limpei a casa, só não mostrei aqui pra vocês, só não filmei, porque como eu tô com pressa, então eu não filmei. Mas ó, já fiz aqui um arrozinho integral pra quando eu voltar do meu treinão. Porque o arroz aqui em casa, gente, tá indo igual água. Tem só um restinho de arroz branco na geladeira, então já fiz aqui uma panela de arroz integral. E já cozinhei aqui o grão de bico que eu deixei de molho, ó. Gente, eu não sei, né, se vocês tiverem alguma dica dessas pelinhas aqui, ó, eu tenho que tirar manualmente, é assim mesmo, do grão de bico. Porque demora pra tirar de todos eles, né? E aí o máximo que eu consigo tirar, assim, sacudindo a panela e tirando o excesso por cima, eu faço. Mas acabo comendo o grão de bico com a pele mesmo. Porque se a gente for ficar tirando um por um, é 2 horas no mínimo, né? Então, se vocês tiverem alguma dica em relação ao grão de bico, deixem aí nos comentários, por favor. E aí cozinhei aqui e também já deixei cortado aqui, ó, uma berinjela, porque como eu não posso comer tomate nem cenoura por conta do exame, né, que eu falei pra vocês que eu vou fazer, coloquei berinjela aqui, ó. Aí na hora que eu voltar do treino eu já faço ela, acho que vou fazer na frigideira mesmo, assim, com azeite, e vou comer aqui uma colherzinha dessa pastinha aqui, ó, da It Clean. Eu abri a outra que eles me mandaram, que é do sabor salted caramel, que é caramelo com flor de sal que falam, né. E é uma delícia essa pasta aqui, gente. Então eu vou comer uma colherzinha dela antes de treinar. E é isso. Mais pronta que isso, só duas disso. Já coloquei aqui, ó, meu tênis, minha meia. Esse tênis que eu adoro. Adoro todos os meus tênis. Coloquei o capacete. Vou só prender aqui meu cabelo atrás pra não ficar muito solto, embaraçando. E peguei aqui minha mochila com as minhas coisinhas. Vou mostrar pra vocês os meus babies dormindo. Vamos lá comigo. Vou mostrar pra vocês esses bebezinhos que gostam de dormir na caminha da mamãe. É, eles gostam de dormir na caminha da mamãe, esses nenenzinhos aqui. Esse aqui é a criança número 1, a criança número 1 da mamãe. E esse aqui é a criança número 2. É, esse aqui é terrível, mamãe. Esse aqui é muito terrívelzinho. Olha aqui essa barriguinha. Minha barriguinha. Que muito terrível. Gente, ele tá muito gordinho, ó. Essa barriguinha. Vive brigando o dia inteiro. Mas gosta de dormir junto, assim, ó. Junto aquilo, né? Vocês estão vendo a distância aqui, né? Junto naquelas. Mercy, wake up in the morning screaming mercy. Daddy in the sea, call me Percy. I leveled up with the bands, I get thirsty. Yeah, I get thirsty. I said I was gonna take a break, but then I quit, I tried to make another lane, but I ain't fit, I tried to write another story, broke my wrist. I got the answer when I opened up my fist, I'm screaming mercy. I'd rather finish well than finish first. I get better on the ground, I live reverse. I do better on the ground, I live reverse. I treat my problem like a slave, I make it work. I make it work, I got my second win, I'm a second wing. Yeah, I'm stepping up and stepping in. I made my amends, living every day like it's my end. I'm about to blast off, wild out, like I'm in Atlanta with my mask off. Shit, clear eyes, when near fast, I can't glass, don't fear class, I'm too blessed, I got a call back, don't fall flat, I can't stay, open double beating, you're blown out, I can't, like dangle, sweet like them mangoes, see from all angles, speaking sound, that,
down like staples. Might take these leaves from the regular. Cash cup rice, sipping on Bud Light. Moving my dick when this shit beat up tight. I'm so done with all the bullshit days and all the bullshit plays. Give a fuck, no fuck, no people say. Cheguei em casa e, como vocês bem sabem, estou cagada de fome. Fiz aqui meu prato, não tem salada hoje, apesar de ter na geladeira, porque não posso temperar salada com limão. E eu não tô afim de temperar com vinagre, nem sei se pode. Então, melhor não arriscar, vou comer só isso daqui mesmo, a berinjela que o David fez. Aí eu fiz meu tofuzinho e joguei aquele molhinho de... aquela maionese de alho, sabe? Vegana, que eu já mostrei pra vocês várias vezes, que é da Sem Foods. Coloquei aqui o arroz integral e esse vai ser meu almoço. E aí, gente, todo meu almoço, o que eu tô fazendo? Eu tô assistindo o canal da Ju Nogueira. Não sei se vocês conhecem, que ela faz a cobertura do BBB. Então, pra quem não tem o pay-per-view, fica a dica. E ai, gente, o BBB está destruindo minha vida. Não estou assistindo todos os dias, mas nos dias de eliminação, paredão, estou assistindo. E aí eu vou colocar aqui pra reproduzir, deixa eu ver. Jade recusa dançar e causa polêmica. Vini está mal com Eli. Tem um que ela postou há 3 horas. Vou colocar aqui e vou almoçar. E é isso. Depois eu volto pra falar com vocês. Aí o Douglas, é cada planta, opa, planta não, banana, enjoado. Aí o Gustavo, 5 vômitos. E o Douglas, nossa, coração partido, é meu compadre, você tá ferrado. E o Gustavo, não, tô tranquilo, cara. Se meus cachorros não me cancelar, eu tô bem feliz. Corta pra festa da líder Jade, com o tema de astrologia, os negócios de horóscopo, eles ganharam os colarzinhos, umas coisas desse tipo. E um plano se concretizou e a pegação foi a todo vapor, vem que você vai entender. Voltei, gente, tava aqui, ó, tirando meu esmalte da unha, meu esmalte vermelho, que já tava podre. Eu fiz a unha na quarta-feira, que foi quando eu filmei pra vocês, e então já tem uma semana, e metade de todos os dedos já tava descascado já, então tava aqui tirando e refletindo sobre a minha vida. Resolvi vir aqui gravar esse momento aqui pra vocês e trazer algumas ideias, assim, alguns pensamentos que eu acho que talvez possa te ajudar também e você possa se identificar, ou enfim, né, vamos lá, vou falar aqui o que eu tava pensando. Eu tenho percebido que a maioria das pessoas tá vivendo assim, como eu tô vivendo, que é no modo automático, sabe? E é uma coisa que eu reluto, assim, diariamente pra eu não cair nisso. Porque é muito ruim essa sensação, né? De que a gente tá... sei lá, a nossa vida tá passando e a gente não tá vendo. E aí viver nesse modo automático me gera ansiedade. E ao mesmo tempo também, parece que nada tá indo pra frente, sabe? É muito louco isso. Eu sei que isso é por conta da ansiedade que faz essa sabotagem aí, sabota, né, a nossa mente. E aí ontem, vou contar aqui um acontecimento que me fez refletir, que me trouxe pra esses pensamentos que eu tô tendo hoje, né? Ontem eu fui no oftalmo, o David foi comigo. E aí, no retorno do oftalmo, era umas 5h30, 6 horas. Tava ainda, tipo, acabando o dia, né, finalzinho de tarde, aquele solzinho tímido, já indo embora. E aí, na volta, tava voltando com o David, assim, e aí eu olhei pro céu e vi, assim, as árvores, sabe, aquele solzinho tímido. E eu achei tão bonito, e aí eu falei pro David, nossa, David, que lindo olhar pra cima, né? Faz muito tempo que eu não olho pra cima. E aí eu parei, caramba, faz muito tempo que eu não olho pra cima. Tipo assim, a gente fica igual um robô, assim, fazendo as mesmas coisas no modo automático, sabe? Esquece de viver o momento presente, sabe? E aí eu falei pra ele, caramba, meu, olha que coisa besta, né? Eu achei maravilhoso olhar pra cima. E também comentei com ele sobre a questão da gente estar sempre com a nossa cabeça, 24 horas por dia, a nossa cabeça tá no futuro, gente. A gente não tá focado ali no que tá acontecendo. E isso é muito triste, porque cada segundo que se passa, realmente se passou, não vai voltar, sabe? E o nosso futuro, ele depende do que a gente tá fazendo agora. E às vezes a gente tá tão focado com o amanhã que às vezes esse amanhã ele não acontece porque ele depende do hoje. E o hoje a gente deixou de fazer, a gente deixou de estar com a nossa atenção plena, né?
E, nossa, gente, sério, eu tenho um problema muito sério com ansiedade, assim, eu não fico compartilhando muito com vocês, e é por isso, inclusive, que eu tô trazendo esse pensamento, porque eu leio os comentários de vocês, e alguns comentários, assim, dá a entender que parece que a minha vida é perfeita, que, sabe, assim, que eu não tenho problemas, que eu sempre consigo seguir o meu planejado, que eu consigo treinar todo dia motivada, que eu sigo dieta certinho. E não é assim, sabe? Então, assim, se você também está se identificando com isso que eu tô falando, né? Se você também se frustra por não conseguir cumprir as metas que você traça para você mesmo, sabe? Tudo bem. Isso não acontece só com você, é com todo mundo e tá tudo bem. A gente meio que, eu acho que por conta também das redes sociais, eu não sei, a gente perde um pouco a noção, né, do que é muito, do que é pouco. A gente começa a entrar em comparação com outras pessoas. E aí que mora o perigo, sabe? Eu trabalhei muito isso na terapia também, essa questão da comparação e como é injusto a gente se comparar com outra pessoa que vive uma realidade totalmente diferente da nossa, né? A gente não sabe da história daquela pessoa. Então é muito injusto a gente ficar se comparando. Eu tenho que me comparar comigo mesma e sempre estar tá buscando a minha melhor versão. E aí esse negócio de se comparar, né? Queria falar aqui para vocês não fazerem isso, porque isso é muito prejudicial. Eu tenho um pouco disso de comparação, mas não é nem por questão assim de aparência física, sabe? É uma comparação do tipo, nossa, tal pessoa é tão produtiva e eu não. Tal pessoa tá fazendo tanta coisa e eu não, sabe? Esse lance aí da produtividade, eu acabo às vezes olhando um pouco pro lado, sabe? E a gente não pode fazer isso. A gente tem que lutar para não ficar olhando para os lados e olhar para frente e atrás do nosso objetivo. Falar para vocês, né, para vocês buscarem acompanhar pessoas reais e pessoas que fazem sentido para vocês, sabe? Porque às vezes a gente fica comparando ali uma pessoa que mostra, né, porque a gente nem sabe se é verdade, né, que a pessoa tem uma vida perfeita, porque tudo que a gente vê, gente, são recortes, né, recortes da vida da pessoa. Então, tem que tomar muito cuidado com isso, porque às vezes você tá aí com uma ansiedade, sabe, com uma tristeza, com uma angústia de se comparar com alguém que você nem sabe se aquilo que você tá vendo é realmente a vida dela, sabe? Se é realmente real, se ela realmente vive aquilo. Uma vez eu até comentei disso também com vocês lá no meu Instagram, que uma menina me mandou um direct falando que ela se sentiu mal quando eu postei uma foto minha, de calcinha. Eu sempre posto foto de calcinha, de biquíni, de shortinho lá no meu Instagram, né? E nesse dia que eu postei essa foto, eu perdi, gente, quase 1.000 seguidores, assim, eu perdi muito seguidor por conta disso, sabe? No momento porque o David, ele foi na feira e chegou e ele está me chamando, peraí. Oi, eu tô gravando. Voltando. Eu postei essa foto, perdi vários seguidores e tal, e uma menina me mandou um direct falando que ela se sentiu mal quando ela viu minha foto, porque ela comparou com ela, comparou com o corpo dela, sabe? E aí eu fiz uma analogia totalmente longe dessa questão de corpo, né? Que aconteceu comigo uma vez que eu tava no Instagram e aí eu vi uma menina, uma influencer que eu acompanhava e tal, que ela falava de marketing digital, trabalhava com isso, assim. E aí eu vi ela, tipo, meu, a menina era nova, acho que 20, 21 anos, 22 anos, comprando o primeiro carro dela automático, porque ela já tinha tido um carro manual. E aí o carro, tipo, zerado, assim, saindo da concessionária. E a menina também conquistando várias coisas, assim, sabe? Tipo, super bem sucedida e nova, mais nova, bem mais nova do que eu. E aquilo também me gerou uma tristeza, sabe? Tipo, e aí eu levei isso pra terapia, porque eu falei, caramba, meu, olha só, o que que eu tô fazendo de errado? O que que eu tô perdendo tempo? Por que que eu ainda tô aqui e a outra pessoa tá lá, sabe? Levei isso pra terapia e tal, e aí a psicóloga me ajudou a, sabe assim, a guiar o pensamento de uma outra forma, e analisar, parar pra analisar de fato aquilo que tava acontecendo, aquela minha reação, e realmente não fazia sentido, porque a menina tinha feito um texto lá falando que ela tinha comprado o primeiro carro dela, automático e tal, 0 quilômetros. E aí ela fez uma história de, tipo, superação, que foi, ah, eu lembro como se fosse ontem que eu estava indo com aquele carro manual para a faculdade, era um Celta que os meus pais tinham me dado e não sei o que e tal, e hoje eu compro meu carro zero. Tipo assim, na hora que eu parei, né, porque eu só tinha visto assim o título, né, da postagem, eu não parei para ler. E quando eu parei para ler e parei para refletir junto com a minha psicóloga, eu falei, gente, não faz sentido. Por que que eu tô me comparando com ela, sendo que ela teve uma realidade totalmente diferente da minha? Primeiro que eu não tenho nem carteira, né?
eu não sei se fala carteira, carta de motorista. Não tenho nem habilitação, gente. A minha realidade, né, o meu passado é totalmente diferente do dela. Tipo, eu ia pra faculdade de metrô, eu uso metrô até hoje, transporte público. No meu estágio, fui também de transporte público, na faculdade. Tive uma realidade totalmente diferente da dela, passei necessidade no passado, sabe, assim, a minha família, não vim de família rica ou que tem uma condição boa, assim, então, assim, é injusto eu me comparar, porque onde eu tô hoje, as coisinhas que eu consegui conquistar hoje, já é muita, muita evolução se eu olhar pra Thalita de 5, 10 anos atrás, entende? Então, assim, não sei se vocês estão conseguindo entender aí essa conversa, mas é mais um desabafo, assim, sobre ansiedade versus metas, sonhos, coisas que a gente quer fazer e não consegue, essa questão de se comparar também. Então, busquem acompanhar pessoas reais, pessoas que vocês se identificam. Mesmo acompanhando essas pessoas reais, não se compare, sabe? Tente sempre ir atrás da sua melhor versão. O papo é esse, não sei se ficou desconexo, sabe? Mas é só uma coisa, assim, que tava sentindo vontade de pôr pra fora, que talvez você também tá passando por isso, mas não desista. Não desista, minha preciosa. Não deixe a peteca cair. Se a peteca cair, pegue ela de volta, entendeu? Porque a vida não é fácil pra ninguém, tá? Não é fácil pra ninguém. Todo mundo tem suas dificuldades, eu tenho as minhas dificuldades. O que eu tento mostrar aqui pra vocês, gente, é a minha vida real, mas é também um lado mais produtivo, é sempre um dia que eu tô bem disposta, né? Não acho também muito legal ficar gravando um vídeo aqui desmotivada, deitada no sofá, porque eu acho que não vai agregar muito na vida de vocês, né? Porque todo mundo já tem esses dias assim, então acredito que vocês, quando vocês pegam o celular pra assistir um vídeo ou no meu canal ou de outra pessoa, é pra se sentir bem, é pra passar um tempo ali feliz, né? A minha vontade mesmo é mostrar isso aqui pra vocês, que a minha vida não é perfeita, que é perrengue pra mim também, tá, gente? Se fez sentido pra você, deixa um comentário pra eu saber. Se não, deixa um comentário também falando: Thali, você viajou na maionese, não entendi nada do que você falou. Deixa aí, que é importante pra mim o seu feedback. E aí é isso, gente. Eu vou... agora eu vou ali na cozinha ver, porque o David foi na feira pra mim, comprou banana e mais algumas coisinhas. E aí agora a gente vai comer alguma coisa. Já volto aqui de novo pra falar com vocês. Olá, senhor David, na rotina. Tudo bem? O que você está fazendo? Lavando a louça? Lavando os ovos. Ah, lavando os ovos. Ó, gente, a gente comprou ovo. Esse ovo aqui é da roça, né? Ovo da roça. Ah, porque tá verde. É, tá meio azulzinho. Você comprou tudo ovo da roça? Tudo ovo da roça. Mas deu caro então, porque olha o tanto de ovo da roça que você comprou. É, cada um é um real. Um, dois, três. É porque eu tava ficando enjoado do ovo do Quantos mercado. Quantos reais tem aqui de ovos? Mais aqui. Eu tava ficando enjoado, o gosto do ovo do mercado tava me incomodando, aí eu resolvi pegar da roça. Entendi. Ah, uma vez na vida, outra na morte. Nossa, desde falando os negócios. Uma vez na vida, outra na morte, o negócio do ovo. E o que mais você comprou? Ah, comprou um pãozinho aqui, ó, que eu já vi o pãozinho. Do que é esse daqui, David? Isso aí é pão de batata. Pão de batata. Já tem até o contato aqui pra indicar pra vocês aqui do cara que faz o pão. Indiretamente, da né? Da feira. É, foi sem querer. Aqui já fiz uma publicidade aqui já indiquei já o moço do pão ali. Mas é bom, gente. Se vocês quiserem, se for de Osasco, compre o pão dele. O que mais, David, que você comprou? Banana? Banana e o curau que você pediu. Eu pedi curau? Não pedi curau não, David. Pediu sim. Pedi não, David. Você falou, pega um curau pra mim. Não, mas depois eu mudei de ideia, porque você ia pegar esqueci, o pão. Esqueci, não vi essa mudança de ideia. Ai, que delícia. Então você comprou a bananinha ali, ó. Banana prata. Isso. Tá meio verdinha, né? Meio verdinha, bom que não... Eu tenho uma revelação pra fazer. Não, pera aí, deixa eu ver primeiro. O curau que você comprou, tá? Onde tá na geladeira? Ele é quentinho, ele tá no micro-ondas. Ah, tá no micro-ondas. Deixa eu ver. Ah, curauzinho. Pegou um pra mim pra você, né, pilantra? É. Ah, então tá bom. Vou tirar aqui, hein. O que que é revelação? Pode gravar a revelação? Pode. Ai, David, mas é de mim? Não, é de mim. Tá. Comi um pastel. David, eu não acredito. Ah, tá. Você comeu verdade. Um pastel lá na feira, não trouxe pra casa só pra não ver? Não, eu comi aqui. Eu comi rapidinho. Eu tava com fome.
David, mas eu ia fazer um lanchinho, eu só vou comer pastel, David. Vou comer o lanchinho com você também. Vou comer um pastel de frango com catupiry. Gente, toda quinta-feira o David quer descer pra comer pastel, mano. E não tá indo treinar comigo, David. O que, que você tem a dizer disso, David? Nada, eu vou ficar calado, não tenho nada pra falar. Tá errado, né? Não, errado não. Ninguém falou que não, também não é certo. Mas você sabe que se deixar, você vai e todo dia lá comer o pastelzinho, né? Sim. Só não vai porque é só de quinta-feira. É. Ficou assim, gente, ó. Ovos lavadinhos. Depois da dica da inscrita aí, que brigou com a gente. Agora a gente só deixa assim no pote, né? Isso. Põe aí na geladeira. Eu vi outra também que, tipo, aqui é o pior lugar pra colocar ovo, porque aqui não gela. É. E aí a gente coloca ali no pote embaixo. Também porque são muitos ovos, né? Gente, o que eu faço com isso aqui? Vocês estão conseguindo enxergar? Não, né? Por quê? Meu, o que você quer aí no lixo? Ai, gente. Eu não estou preparada para um filho assim. Ele é muito terrível. Sai daí. Não, deixa eu falar. Ele furou, rasgou o fundo do meu sofá todinho. Porque ele é pequenininho e aí ele consegue entrar debaixo. Não foi aqui porque ela não entra debaixo do sofá. Não cabe lá. E aí ele rasgou tudo. E aí é isso. A gente não tem o que fazer. Tem que aceitar. Ele destruiu minha cortina inteira. Ele destruiu as 6 cadeiras da mesa que a gente acabou de comprar. Agora o fundo do sofá. A gente vai deixar ele destruir tudo. Eu falei pro David, quando que esse gato vai crescer? Eu não aguento mais ele criança, gente. Ele tem que crescer pra ver se dá uma acalmada. É tão fofinho, é tão lindinho, mas é tão terrível que eu não sei. Eu tento assim, não, deixa ele lá destruir, depois a gente conserta, dá um jeito. Estamos aqui fazendo nosso lanchinho. Peguei aqui, ó, fatia daquele pão, coloquei um creminho de ricota, né? David também. A gente fez um chazinho de erva cidreira. E estou comendo o meu curau, gente. Não sei quantas calorias tem esse curau, mas também não quero saber. Um lanchinho atípico, né? Não é sempre. Fazia muito tempo que eu não comi um curauzinho. Você já tinha comido curau? Acho que sim, mas eu não lembro. E aí, o que a gente vai fazer agora? Assistir? Dormir cedo. Não, mas ainda tá cedo pra dormir. Assistir um pouquinho? Pode ser. Ver algumas coisas na internet. Vamos assistir alguma coisa na TV e dormir cedinho, gente. E o David, ele precisa voltar a ir treinar comigo de manhã, porque ele está pagando a academia sem usar. É, verdade. Deixe nos comentários, David, vai treinar. Porque aí, quem sabe, né? Eu dá pago uma, dá uma e não vou usar. Dá uma motivada. E o pior, eu não posso cancelar. Porque se eu cancelar, ela não vai poder usar também. Porque tá no Gympass. É, a gente faz pelo Gympass. E a Thalita, como eu sou casado com ela, ela tem os mesmos benefícios que eu tenho. Folgadinho. Muito folgadinho, né? Então não posso cancelar porque senão ela não faz. Não, depois, né? Mas assim, ele fez eu sair da Smart Fit, né, cancelei, aí se eu for fazer de novo na Smart, eu vou ter que pagar aquela manutenção anual, não sei o que lá, ele falou que ia. Então assim, né, não deu culpa. Sim. E é isso, gente. Essa é a nossa rotininha do final do dia, depois eu ainda vou ver se faço mais uma refeição, né, no caso minha janta, e vamos tentar dormir cedo também. Pra acordar cedo. Eu sei que eu vou acordar cedo e vou treinar. Agora, se o David vai, fica aí o questionamento, né? Não, porque amanhã eu entro 7 horas da manhã pra trabalhar. Então não dá pra acordar cedo. Então tá, David. E não quis ir na hora do almoço. Nenhum horário ele quer ir. Ele sempre tem uma desculpinha na ponta da língua. É isso, gente. Vou finalizar o vídeo de hoje pra não ficar muito longo. Se vocês gostaram do vídeo de hoje, acompanhar minha rotina aí, um dia normal comigo. Deixa aí o seu like, deixa um comentário, compartilha. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.